could dress up to get love, but guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world. Could wake up and make up and play dumb, pretending that I need a boy to be fly. Salve galera, beleza? Aqui é você no Japão, então passa o dedo no like aí, vem comigo. Galera, vim dar um rolezinho até aqui em Nagoya. E já tem vídeo meu, é antigo, já tem acho que 2 anos. Que eu fiz lá no mirante daquela torre lá, que é a torre da TV de Nagoya. Vou deixar o link aí no canto direito da tela. Dá uma olhadinha aí, que é bem interessante. Tem 100 metros de altura, filmei de lá de cima, ficou legal o vídeo. Beleza? Vim trazer a dona Daniele para comprar uma sombra da MAC. Comprar a sombra da MAC preta. Eu não sei, MAC para mim é aquele lanche. Para mulher, MAC é outra coisa, né? Eu não sei o que é isso. Sombra é aquela coisa que fica atrás de mim quando eu tô de frente pro sol. Para mulher, sombra é outra coisa. Então não dá para entender a linguagem das mulheres. E a gente nunca andou tanto junto quando tava casado, como a gente anda quando tá solteiro agora. Mas vamos dar um rolezinho. Nossa, a calçada aqui, mano, se liga. Tá certo que a calçada é larga pra caramba, mas... tanto de bicicleta, mano, largada na calçada aí. Se liga no naipe do japa aqui, ó. Andando no centrão de Nagoya com kimono, um chapéuzinho, sei lá do que, um tamanquinho. Olha pra mim aqui, japonês, figurão, tomando um chazinho. Taxista fazendo carro. É, aqui no Japão é complicado. Centro de Nagoya que nós estamos, centro de Tóquio, centro das grandes metrópoles aí, os taxistas são folgados pra caramba, mano. Eles param no meio da rua pra pegar passageiro. Tipo, não dá nem pisca-alerta nem nada. É complicado. Aqui nas calçadas aqui, galera, a bicicleta é cheia desses barzinhos, assim, desses pubs. Uma folha na japa ali, ela levou um susto pensando que era bicho. Ai, caramba. Aí a torre, ó, mirante lá. Da hora. Se liga na sonzeira. Tá tendo um evento japa. Eu acho que é de uma rede de TV. Olha o japonês aqui também, mas só o pó, hein, ó. Mó calça de samurai. Se liga. Tá bombando o evento aí, ó. Aqui é assim, ó. Pedestre tem a preferência, tá vendo? O carro fica esperando ali. Enquanto tiver um pedestre na faixa, ele não atravessa. A cafeteria. Bonitinha. Cheiro bom? De flor? Incenso? Barrilzinho da Sapporo. Eita! Então galera, eu cansei de falar nos meus vídeos aí. Não tem muito vídeo, eu não sou muito de fazer daily vlog, rolezinho andando assim, né? Sem ter um assunto. Mas eu já falei em alguns vídeos meus aí com relação a estilo, né? Dá uma olhada no estilo desses dois aí, ó. Se liga, ó. Ó, maluco com uma touquinha de francês. Entendeu? Cada um no estilo, todo mundo bem louco. Ó, o outro ali, ó, sei lá que... ah, isso aí é uniforme de trampo. Deve trampar com espetinho de gato nas esquinas aí, ó. Então... o japonês falou assim, YouTuber, que eu tô com a camisa. Fica me cutucando, menino. Fica me cutucando e apontando pros lados aí. Quer que eu mostre a loja do Louis Vuitton, do Luizão. Loja do Luizão.
Então, é cada um no estilo. Ninguém mexe, ninguém repara. Quer dizer, eu reparo, né, mano? Eu reparo. Mas é, tipo, todo mundo bem louco. Não tem moda, velho. No Japão não tem essa de moda, modinha. Saiu na novela das 8 da Globo, vão me vestir igual a atriz lá. Aqui é cada um na sua, mano. Cada um do seu jeito. Entendeu? É da hora isso aqui no Japão. Ninguém repara ninguém. Você vê japonês de pijama no meio da rua, mano. Ele não dá nada, ninguém fala nada. Aí aqui também tem o Só Amanhã nas Casas Bahia. Fica na porta ali falando as promoções, as ofertas da loja. Com um megafone que na verdade é um cone de plástico. Que ele fica falando assim: Só Amanhã nas Casas Bahia. Fazendo propaganda. Casas Bahia nem existe mais, eu acho. Existe? Olha as minas de kimono ali, ó. Tipo assim, eu trouxe ela em Nagoya porque tem segundas intenções. Eu tô doido pra tomar uma breja. Tchau, pode ir. E depois que ela comprar o que ela tem que comprar, a gente vai num barzinho ou uma baladinha, não sei. Não sei. Ou ela falou que ela queria ir na Mac comprar não sei o que, não sei o que. Das duas, uma, né? Eu pensei, meu, vou voltar com um iPod bem louco de presente, né? Ela tá indo na Macintosh, né? Ou se não, laricona batendo, vou comer um McDonald's. Pô, chego lá, um bagulho de maquiagem, mano. Tá me zoando, tá louco. Então, fui enganado, fui lesado. Vim até Nagoya pensando que ia comer ou se não sair com um iPod na mão. Ela tá rindo, né? É bagulho de maquiagem, mano. Então se liga aí, você que é homem, fica esperto. Quando sua mulher falar Mac, ela não quer que você vá comprar um lanche pra ela. É maquiagem, mano. É uma coisa que eu quero falar pra vocês aí que eu acho uma diferença extrema de cultura. Infelizmente, é triste. Essa comparação, essa observação que eu vou fazer, né? Tá, mó muvuca, né? Se liga. Aqui lotado de gente. Lá lotado de gente. Pra todo lado lotado de gente. A Japinha deu risada pra mim. Eu tô muito pala, né, mano? Que eu tô fazendo vídeo pro YouTube. É. Vocês estão vendo a muvuca toda, né? Eu tô com a GoPro na mão. Que não é barato. E outro detalhe aqui, ó. Carteira cheia de grana dentro, cartão de banco, cartão de crédito. E qual que é a marca dessa carteira? Carteira de marca, de couro. É. Não lembro. Tá lá. Você, né, você não, tá escrito aqui fora. Não tá, fora aqui, não tá. Filha. É dentro, não é? Ah, essa é da Benetton. Carteira da Benetton. De marca. Com grana a gordura dela. Tá mais gorda que o dono. No bolso aqui, ó. É daquelas carteironas grandes. Pendurada pro lado de fora. Tô preocupado. Se alguém vai passar a tomar minha carteira e sair correndo. Não tô preocupado, não. Duro, né? É, infelizmente. Infelizmente é a triste realidade do nosso Brasil, né? Se andar no centro da sua cidade, por mais que seja uma cidade do interior de qualquer estado do Brasil aí, você não tem como você andar ou com um relógio de pulso, uma corrente, com carteira à mostra assim, ó. Ela tá mais pra fora do bolso do que pra dentro. Então galera, perguntaram pra mim aí uma vez que é essas vozes que aparecem no meu carro, né? Agora nesse momento é o navegador, né? Ele fala no alto-falante do carro, do som do carro. Mas às vezes também, além do navegador,
Tem o GPS do anti-radar, que é por GPS. Esse aqui, ó. GPS do anti-radar, tá vendo que ele é por GPS, né? Ele dá, inclusive, a velocidade e tal. Ele também fala. Tá vendo? Ele também fala. E tem o negócio do não parar na rodovia, tá vendo? Tá aqui a luzinha alaranjada acesa. Esse aqui também fala, quando eu subo na rodovia expresso, ele fala o valor do pedágio, blá blá blá. Então tem três coisas falantes dentro do carro: o navegador, o anti-radar e o não parar. E eu, né? Sou o mais falante de todos. Centrão de Nagoya. Já é por aí já, né? Passando esse farol aí, já tá de olho. É antes do próximo farol. Vou procurar estacionamento já. Nani atero. Nem queria Oremo bikuri shita kita toki.